Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Aqui para mais um vídeo no canal e hoje mais um. Eu ia falar mais um ranqueando, que eu gravei dois ranqueandos ontem, mas é mais um react de álbum mais antiguinho. Agora eu vou ouvir o álbum da Lana Del Rey, Chemtrails Over the Country Club. Nome comprido pra caramba. Por que que eu vou ouvir esse álbum? Porque me deu na telha. Me deu vontade de ouvir esse álbum e faz tempo que eu não escuto um álbum de Lana Del Rey. Minha história com a Lana Del Rey. Eu escutei todos os álbuns dela até o Rockwell. Nomes compridos demais. E desde então nunca mais ouvi um álbum dela, por inteiro. Tô devendo esse aqui que eu vou ouvir hoje, o Blue Bannisters e o Did You Know There's a Nananana. Nome de álbum muito longo. Meu Deus, Lana Del Rey. Vou ouvir esse álbum hoje. Se você gostar desse vídeo, deixe seu like, compartilha com todo mundo. Esse álbum saiu em... não lembro agora. Em 2021, tá? Então faz um tempinho. Eu acho que eu ouvi ele só na época, mas realmente foi muito por cima, não foi nada muito profundo. Hoje eu vou realmente ouvir esse álbum, sim. Eu já conheço duas músicas dele e gosto bastante. Isso até me motivou a ouvir esse álbum inteiro, né? Porque vai que. Se gostar do vídeo, deixe seu like, compartilha com todo mundo, se inscreve no canal se você não é inscrito, vídeo novo toda quinta-feira, meio-dia em ponto, e vídeos extras, tá? Tá tendo mais vídeos extras do que o normal, porque eu estou de folga da minha tô de férias da minha faculdade e ganhei uma semana de folga na escola que eu estagio. Então eu tô com essa semana livre, então eu tô fazendo bastante vídeo, porque é o que tem pra fazer, né? Também dei o azar na mesma semana que eu tô de folga. Tá chovendo muito aqui em Porto Alegre, mas é bom, né? Vocês vão ser alimentados com vídeos, então agradeço por por essa folga e férias. Eu tô falando demais, tô enrolando muito. Vamos ouvir esse álbum. A primeira música desse álbum é White Dress, que eu já conheço e gosto bastante, que eu me lembre. Faz tempo que eu não escuto, mas eu gosto bastante dessa música. Vamos ouvir um pedacinho dela, não vou ouvir inteira, tá? Senão vai ficar muito longo esse react. E vamos lá, White Dress. Esse piano é muito lindo. Sunset dawn, get with my head in my hands, thinking of a simpler time. Esses vocais. Like when I was a waitress, wearing a white dress. Look how I do this, look how I got this. I was a waitress, working the night shift. You were my man, felt like I got this. Down at the Minute Music Business Conference, down in Orlando, I was only 19. Down at the Minute Music Business Conference. Eu acho que tá bom, né? Vocês viram, eu amo essa música. É muito boa. Esse refrão é maravilhoso, esses vocais que ela alcança. Não consigo nem imitar, gente, pra vocês verem, né? O nível. Vocês entenderam o que eu quis dizer. Mas essa música é muito boa, muito linda, maravilhosa. Uma ótima abertura de álbum, muito linda. E vamos pra faixa título, que eu também conheço e gosto bastante. Vamos ouvir um pedacinho de Chemtrails Over the Country Club. É muito longo esses nomes, gente. Me confunde. Vamos lá. I'm on the run with you, my sweet love. There's nothing wrong. Contemplating God under the chemtrails over the country club. Wearing our jewels in the swimming pool. Me and my sister just playing it cool under the chemtrails over the country club. Acho que tá bom, né? Já pegamos o refrão da música. Realmente essa música é linda, também segue no piano, muito forte, marcado. Aqui com vocais menos sussurrados, mais fortes, mas continuando linda, maravilhosa. E é isso. Eu me esqueci de botar as letras, né? É bom acompanhar as letras com a Lana, mas também não sei se eu vou entender muito, porque a Lana é meio, às vezes, tem que decifrar as letras dela e eu não sou muito boa nisso. Eu deixo pros fãs fazerem isso, que eles são melhores que eu.
Como a minha, assim, aproveitando que eu tô dando uma pesquisada aqui na letra, minha história com Lana Del Rey. Bom, como eu falei, eu ouvi todos os álbuns dela até o Norman Fuck Rockwell, que foi o primeiro álbum dela que eu realmente amei, mesmo Born to Die sendo muito clássico, maravilhoso. Nunca foi um álbum que, meu Deus, amei, levei pra minha vida. É um álbum que tem singles muito bons, mas no geral ele não me pegou muito. Mas eu continuo gostando dele, eu gosto do Ultraviolence, o Honeymoon eu aprecio ele, mas não é tão meu favorito, e o Lust for Life realmente, de tudo que eu ouvi, é o que menos me agrada, mas continua sendo muito bom. E ouvi, obviamente, o Norman, e se tornou um dos álbuns da minha vida, juro, é um dos top 10 álbuns da minha vida. Eu gosto muito desse álbum, não sei explicar, mas ele me leva pra outra dimensão. Eu acho ele incrível. Melhor álbum da Lana, na minha opinião. Talvez mude hoje, né, ouvindo esse álbum, mas acho difícil porque realmente tem letras lá no Norman que são, assim, incomparáveis. Não sei nem botar em palavras o quão mexe comigo aquelas letras. E é isso. Consegui entrar aqui nas letras do álbum. Ouvir, né? Próxima música é Tulsa Jesus Freak. Nome diferente, né? Que significa Loucos por Jesus em Tulsa. Não entendi nada, mas You vamos should ouvir. stay real close to Mas vamos ouvir. Mas vamos ouvir a música. Tulsa Jesus Freak. You should stay real close to Jesus. Keep that bottle in your hand, my man. Find your way back to my bed again. You should come Isso tá me back to lembrando do our Honeymoon. place, baby. Don't be afraid of our love. On the second floor, darling. In a second flight, hurry up. 'Cause down in Arkansas, the stores are Parece que ela usou autotune nessa kids in parte. their hoodies, they dance super slow. We're way hot forever, forever. Way hot forever. Essa parte eu tô lembrando muito Edson Ray. Aqui a gente vê como a Lana inspirou a Edson Ray. Way hot forever. Way hot forever. Parece um Ai, apertei por acidente. Parece que ela usou uns momentos de autotune na música. Não é um defeito, não é uma crítica, mas eu achei interessante, né? Nunca vi a Lana usar esse tipo de instrumento, vamos dizer assim, na música dela. Achei diferente, né? Interessante. A letra, eu entendi que ela faz muitas metáforas com a religião, Jesus, Deus, Bíblia, tudo metáforas para descrever um amor, sabe? Para descrever um amor. Não vou me aprofundar muito na letra, porque eu acho que não é muito o foco do vídeo, mas é basicamente sobre isso a música, tá? Eu achei bem interessante. A vibe toda me lembrou bastante o Honeymoon, né? Me lembrou Doing Time, do Norman Fuck Rockwell. Acho que essa vibe combina perfeitamente com a Lana. Eu falei ao longo do react que a gente vê como a Lana é uma influência para muitos artistas e ouvindo aquele pós-refrão me lembrou muito o que a Edson Ray fez nesse debut dela. Muito legal ver isso. A Lana é maravilhosa, uma grande influência. E Billboard, você errou muito não botar ela como as 25 maiores artistas do século. Errou muito. Tava vendo a lista ontem e fiquei revoltada. Mas tudo bem. Vamos para a próxima, que é Let Me Love You Like a Woman. Se eu não tô enganada, é essa música que deu uma polêmica, porque a melodia lembra muito Stone and the Nail Salon, da Lorde. Ou foi Hope is a Dangerous Thing for a Woman Like Me? Não lembro agora. Mas vamos ver. Let Me Love You Like a Woman. Eu acho que esse é o título de música mais normal que eu já vi de uma música da Lana. É sempre títulos maravilhosos. Vamos lá. Voltamos pro piano. Já tô vendo que vai bater aqui. I come from a small town, how about you?
you like a woman. Let me hold you like a baby. Let me shine like a diamond. Let me be who I'm meant to be. Talk to me in poems and songs. Don't make me be bittersweet. Let me love you like a woman. Let me hold you like a baby. A vibe da música pegou muito pra mim, mas a melodia nem tanto. Get lost in the purple rain. Talk about the good old days. We could get out Esses some vocais da ancient Lana place. sempre me Baby, arrepiam. let me count the ways. Let me love you like a woman. Love you like a woman. Eu gostei da música bastante. Eu acho que a produção me prendeu mais na música do que a melodia. A melodia não fiquei tão presa nela, mas a produção, o piano, tudo, fiquei hipnotizada. Aquela ponte com aqueles vocais da Lana, pra mim esses vocais da Lana sempre me hipnotizam, sempre me deixam toda arrepiada. É meus vocais favoritos dela. Queria que ela explorasse mais. Ela explora bastante até, mas nessa música ela não explorou tanto quanto eu gostaria. Eu acho que se ela tivesse ficado naquele registro durante a música, eu acho que eu teria gostado mais da música. Mas eu gostei bastante. A música também é sobre amor, sobre se permite, sabe, sobre a pessoa deixar. É complicado isso. A pessoa deixar a Lana amar a pessoa como ela gostaria de amar ele. Entenderam? Eu explicando letra é maravilhoso, né? E eu tenho que olhar pra câmera. Hoje eu tô esquecendo de olhar pra câmera. Mas é isso. Linda, linda. Muito Lana, muito tudo. Gostei bastante da música. E não é a música que eu acho que realmente é Hope is a Dangerous Thing, né? Mas eu tava na dúvida. Vamos pra próxima, que é Wild at Heart. Wild at Heart. Violão. Tá me lembrando alguma What would coisa you assim. do if I told you you made me crazy to see Os your vocais. pretty pics on Sunset Boulevard? With every drop I pour, and if I had to do it all, I left Calabasas, escaped all the ashes, ran into the dark, and it Essa é a made me música. wild at heart. The cameras had flashes, they caused the car crashes, but I'm not a star. If you love me, you love me, 'cause I'm wild at heart. I was drinking Jack and Coke, going crazy for anyone who would listen to my stories, babe. Time after Essa time, melodia I think rápida. about Adorei. leaving, but you know that I never do, just 'cause you keep me believing. I love you lots despite the odds. You're killing me, Joe. And all these thoughts brought Essa é a minha us parte apart, favorita. and that's okay too. Essa é a melodia que eu falei que And it made me ele repetiu com a Lorde, o Metal. wild at heart, wild at heart. Falar uma coisa bem off do React, né? Mas eu acho o nome original da Lana lindo também. Eu acho que também daria um puta nome artístico pra uma artista. Também. Elizabeth Grant. Acho muito chique. Eu adoro Lana Del Rey. Também acho icônico. Mas Elizabeth Grant eu também acho um puta nome. Se eu nascesse com um nome desse, olha, estaria me exibindo toda. Mas voltando pro álbum, a música, a letra da música fala sobre uma pessoa que ama a Lana como ela é, mesmo ela sendo uma loucura, um turbilhão de emoções, selvagem por dentro, né? Que é uma expressão, né? Wild
at Heart, é como se ela fosse muito selvagem por toda ela. Não tem uma tradução boa pra isso, mas acho que vocês entenderam, né? É sobre isso a música. Essa é a música que o Jack Antonoff repetiu a melodia em Stone at the Nail Salon, no álbum da Lorde, Solar Power. Eu nunca tinha ouvido essa música até hoje, então nunca tive essa comparação. Eu amo Stone at the Nail Salon, é uma das minhas músicas favoritas da Lorde e do álbum, com certeza, né? Eu sempre. Então, ouvir essa música agora me estranha, porque, né? Mas mesmo assim, é um momento tão pequeno da música que não me incomoda. Não sei explicar. E com certeza, claro, ele se repetiu, né? Com essa melodia acontece, né? Produzir tantos álbuns assim, em massa, tem esse risco. Mas, ser bem sincera, eu acho que a Lorde pegou um trecho muito interessante da música e transformou numa música inteira muito maravilhosa, na minha opinião. Wild Heart at Heart é muito boa, eu gostei bastante da música, mas, falar a verdade, a parte que lembra muito a música da Lorde não foi minha favorita da música. Eu gostei muito mais do resto, sabe? Principalmente aquela parte que ela cansa, que ela vai com vocais bem assim, parece um anjo falando no teu ouvido. É a minha parte favorita da música. Então, interessante isso. Eu acho que com certeza não foi proposital, mas muito legal que a Lorde pegou uma música, uma parte. Não foi a Lorde, né? Mas vocês entenderam o que eu quis dizer. Ela com Jack Antonoff pegaram uma parte da música que passa tão despercebida na música, na minha opinião, e transformou numa música inteira maravilhosa, sabe? Só com essa melodia. Eu achei isso muito legal, mesmo sabendo que não foi proposital, que foi um acidente, e tudo. Eu achei que no final não me incomoda essa semelhança entre as duas. Parece ter uma homenagem, na minha opinião, uma homenagem que a Lorde botou a personalidade dela, não ficou uma cópia, entende? É isso que eu quero dizer com tudo que eu tô falando. Mas falando sobre a música, eu gostei bastante, maravilhosa, linda, é isso. Ela tem vários momentos, né? Piano, momentos mais violão, tudo nessa música é muito linda. Amei a música. E vamos pra próxima, que é Dark But Just a Game. Não tô conseguindo pensar numa tradução agora. Dark But Just a Game. Vamos ouvir. It's dark but just a game. That's what he would say to me. Voltamos pra um violão. Baby, a pretty little fool to think exceptions to the rule. Just walk around like you and me this way. The best ones lost their minds, so I'm not gonna change. I'll stay the same. No rose left on the vines. A produção dessa música tá muito, sabe? It's dark but Sempre uma just a surpresa. game, so play it like a symphony. Parece um pandeiro de I'm fundo. neither one but pain. Fuck it. Pois é. Dark But Just a Game me deixou, assim, muito presa na música. A produção, principalmente. Do nada indo pra uma coisa mais slow, meio doing time da própria Lana, né? Parecia um pandeiro de fundo, não sei, tinha um barulhinho de alguma coisa chacoalhando de fundo, com um vocoder na voz, e daí do nada vai pro refrão, vamos dizer assim, onde a voz é bem limpa e é um piano, se eu não tô enganada. Daí depois dessa parte tem um piano bem frenético e daí volta de novo pra vibe. Eu achei a produção muito interessante e a letra também me entregou bastante. Eu entendi que na letra ela tá falando sobre a fama, o lado ruim da fama, como na maioria das vezes termina em tragédia, né? Uma visão bem pessimista da fama. Sobre o lado ruim da fama, né? Como as histórias de sucesso tendem a terminar em tragédia, né? Infelizmente, é uma realidade na maioria das vezes, né? Parece que os maiores artistas são os que morrem mais cedo, ou que são mais sucumbidos à loucura, sabe? Por isso também me incomoda
quando fazem vídeos, por onde anda tal artista, daí usa uma foto onde ele tá horroroso, assim, pra dizer, como ele tá mal e tudo. Muitas vezes é verdade e tal, mas sei lá, às vezes eu acho que é muito. Parece uma vontade que tem de ver aquela pessoa que fez muito sucesso na merda, sabe? Às vezes parece isso, a mídia. É muita loucura. E como a Lana falou, né? É sombrio, mas é apenas um jogo, né? Pra eles é só um jogo. É muita loucura. E daí ela fala sobre como ela tenta permanecer autêntica e fiel a ela mesma, pra não se perder em busca do sucesso e nem nada. Eu achei tudo nessa música eu achei muito interessante. A melodia não me pegou muito, mas a letra e a produção me deixou presa na música o tempo todo. Eu gostei bastante da música. Pra próxima é Not All Who Wander or Lost. Esses nomes compridos, meu Deus. Nem todos os que vagueiam estão perdidos. I've been wearing the same damn clothes for 3 Voltamos damn days. Lincoln, Voltamos Nebraska, pro violão. got me in a haze. The thing about men like you is you got a lot to say, but will you stay? Aquela foi You mestre. say you got my name on your tattoo. Not others who wander are lost. Not others who wander are lost. Just wanderlust. Esse violão tá lindo. Look at you, look at what you made me do. Os versos rápidos de Lana. Gostei da música, né? A produção segue numa vibe mais acústica, lembrando um pouco até country, sabe? Beirando country, mas nem tanto. Entenderam, né? Bem legal a produção da música. Tem até numa partezinha que só tem o instrumental, que daí entra umas guitarrinhas bem de leve, mas o foco da música é o violão. E gostei bastante da música. O título, eu pesquisei aqui, é uma citação famosa do autor Tolkien. Quem já conhece alguma coisa sobre o universo de Senhor dos Anéis sabe que ele foi o escritor de Senhor dos Anéis e que sugere o ato de vagar sem um destino fixo. E é bem interessante, porque a música é sobre isso, sobre você fazer as coisas, sobre a vida ser uma viagem que vai ter acertos, vai ter erros, mas tudo no final vai culminar no final, sabe? Tudo no final vai culminar no final. Mas vocês entenderam, né? Que tudo que a gente vive na vida é um aprendizado, mesmo os erros vão te ensinar alguma coisa, né? Eu entendi assim a música. Muito gostosinha, tem muita. Ela fala na música sobre entrar num carro e a melhor parte de uma viagem de carro é você sentar ouvindo música, bebendo, ficar super de boas. E eu me senti assim ouvindo essa música. Não que eu esteja num carro, né? Nem que eu tenha. Mas se um dia eu for andar de carro, eu quero que essa música esteja de fundo, porque ela pra mim passa muito essa vibe de viagem de carro, bem chill, sabe? Gostei bastante da música. E vamos para a próxima, que é Yosemite. Eu acho que assim se pronuncia, né? Yosemite. E continuamos no violãozinho. It's may change, Quando eu vou falar, ela fala junto. but we won't change. Eu ia dizer que esse violão tá meio dark. Isn't it Não sei explicar. sweet how you make me feel I'm invincible, just like I wanted. No more candle in the wind. Seasons may change, A letra tá me lembrando as quatro estações do Sandy Júnior. change. How green was my valley? Then I was thinking, Nossa, essa how parte deep tá meio was the latina. canyon that you Lembrando uma vibe meio came latina. from? Interessante a música, a produção.
segue no violão, mas eu achei que em alguns momentos me lembrou muito uma vibe meio latina, um violão mais latino, mais sexy. Achei muito interessante. A letra, se eu entendi, né? Eu falei no meio do react que me lembrou muito As Quatro Estações do Sandy Júnior e me lembrou bastante mesmo, porque a música fala, é uma metáfora nessa questão das estações para como as coisas vão mudando, o tempo vai passando e o amor que ela sente por essa pessoa não muda, sabe? Vai passando verão, vai passando primavera, inverno, outono e o amor continua o mesmo. Tem seus altos e baixos, como qualquer romance, mas no final sempre continua o mesmo sentimento, sabe? Acho bonita a letra, a produção, tudo. Tem referência a How Green Was My Valley, acho que assim se fala. É, eu não lembro agora a tradução do filme. Eu lembro que é um filme, né? Ou uma série. Eu posso estar falando tudo errado, né? Como sempre. How Green Was My Valley. Isso, é um filme de 1941, né? Mas vou falar. Vou falar agora, vou ser polêmica, porque eu fiz um review, não sei quando é que esse vídeo vai sair, mas eu fiz um review do Sex Hysteria, da Jessie Murphy, recomendo, assistam lá. E falei sobre a música 1965, que eu gostei, tudo. E eu expliquei lá que, na minha visão, era uma sátira aquela letra a todas as pessoas que glorificam e idealizam romances da época de 60, 50. Ai, meu Deus, como eu queria viver um romance que nem esse. Pra mim, eu interpretei como uma sátira. Muita gente falou mal do clipe. Eu nem me aprofundei muito no clipe, no vídeo. Mas muita gente falou mal desse clipe, falou, ai, que coisa horrorosa, deleta enquanto tá tempo. Eu fiquei, gente, tipo, sabe, teve tanto artista que fez coisa tão pior e ninguém tá cancelando nesse nível. Eu achei muito. Não entendi, não vi nada demais no clipe, sabe? Se é pelas armas, porra, quantos clipes tem armas aí? Se é pela cena explícita, quantos clipes com cenas explícitas nós temos? Cenas muito mais explícitas às vezes que essa. Eu não vi problema nenhum no clipe e na música. Talvez ela tenha cantado essa música no literal. Se ela cantou, é problema dela também, sabe? Vamos ser sinceros, eu amo a Lana Del Rey, mas tem vários momentos que as letras dela me incomodavam por glorificar muito uma época que não devia ser glorificada, principalmente uma mulher glorificando isso. Eu entendo que foi uma personagem que ela criou e tudo, mas daí eu não entendo. Você gosta muito de Lana Del Rey, mas não gosta da música 1965 da Jessie Murphy. Não tô dizendo que necessariamente quem não gostou da música é fã da Lana Del Rey. Não é esse meu ponto. Vocês entenderam o que eu quis dizer? Mas é a hipocrisia das pessoas de criticar tanto uma música, sendo que ela não tem nada demais e tem outros artistas tão aclamados que fazem o mesmo tipo de letra e tudo, e ninguém tá criticando, ninguém tá cancelando eles. Esse é meu ponto. Desculpa, desvirtuei do álbum, mas se eu não falasse agora, eu não falaria nunca, né? Gostei bastante da música e isso, a letra achei muito bonita. E vamos pra próxima, que é Slowly. Isso, Breaking Up Slowly, com participação da Nikki Lane, que eu não conheço particularmente, vou conhecer agora. Break Up Slowly. Já sei que a música é sobre término. Breaking up slowly is a hard thing to do. I love you Eu acho que essa é a Nikki only, but Lane. it's making me blue. They're really good years for everyone. I don't wanna live with a life of regret. I don't wanna end up like Eu não queria me Tammy identificar com essa letra. Wynette. 'Cause breaking up slowly Agora eu is tô a hard thing to do. I love you only, but it's making me blue. So don't send me flowers like you always do. It's hard to be lonely, but it's the right thing to do. George Não vou got sofrer. arrested out on the lawn. You're coming all along. Gente, que 'Cause letra. Que breaking letra. up slowly is
to do. Nossa. Olha, a minha favorita das inéditas. A letra mexeu muito comigo. E eu nunca namorei na minha vida. E mexeu muito comigo. Ai, sério, eu fiquei até melancólica. Que isso, gente? Né? Vocês entenderam, né? A letra sobre término, sobre um relacionamento que tá terminando lentamente, tá perto do fim, e tu tá com dificuldade de botar esse ponto final, porque tu tem medo de ficar sozinha, mas tu sabe que é a coisa certa a fazer. E também a pessoa do outro lado não te ajuda, sabe? Fica fazendo coisas que te dão esperança que esse relacionamento vai pra frente, mas tu sabe que não vai. Ai, meu Deus. Por que que eu fiquei tão mal com essa letra? Nunca namorei na minha vida, eu tô mal com essa letra, né? Tem uma parte que ela faz uma referência a Tammy Wynette, acho que assim se fala, uma cantora country, que é conhecida por suas canções sobre relacionamentos difíceis. Achei legal, né? Sempre bom uma referência, adoro referências em música. Ai, fiquei mal ouvindo essa música, fiquei mal, quase chorei. Mas me segurei, né? Porque se eu começo a chorar, eu não paro nunca, né? E vai estragar todo o react. Mas gostei muito da música, muito. Ai, sofri. Não conhecia a Nick Lane, adorei a voz dela, achei linda. E é isso. Adorei a música. Vamos para a próxima. Dance Till We Die. Ai, meu Deus, mais sofrimento, já tô vendo. Que maravilha, Lana Del Rey. Só me faz sofrer, mulher. Vamos lá. Covering Joni and I'm dancing with John. Sometimes this ranch feels like my only friend. Ela tá falando bastante sobre esse rancho dela, né? Work out like we planned. We keep it moving, babe. Não. So we made a pact in the middle of the night. That's why. And we won't stop dancing till we die. Mine's not just a fruit. It's my daughter's chosen name. Clementina é o nome que ela escolheu pra filha. And when all the bars close down tonight, I went down a Woodside. I left Berkeley out of city, out of mind, killing it, talking shit. Joan said she was gonna quit, tearing it up at the Afro Caribbean Tuesday. I left San Francisco. That's why. Stop dancing till we die. We die. Olha, muito interessante a música. É aquela ponte mais agitada, até meio alegre, dançante, sabe? Muito legal. A letra, eu acho que é uma continuação sobre o término, né? Como agora ela tá só curtindo a vida, dançando até morrer, indo pra bares, só andando pelo lado, tentando, eu sinto que é uma metáfora, né, quando ela diz estar andando só pelo lado ensolarado. Ela tá tentando ver só o lado bom, tentando não ficar muito depressiva, ficar pensando muito sobre o término, sabe, tentar curtir a vida, ficar feliz, ficar num bom astral. Eu entendi assim, né? Tem uma parte na ponte, né, que eu achei muito interessante, que é meio difícil encontrar amor quando você está acostumado a rolar como uma pedra. Não sei porque esse verso mexeu comigo um pouco. E adorei a música, adorei a vibe, realmente, principalmente a ponte me pegou. Eu fiquei, nossa, não tava esperando isso. Muito legal a música. E é isso. É isso. Eu achei que ia sofrer, mas não sofri tanto assim, ouvindo essa música. Vamos para a próxima. Não sei se é a última. É a última. A última música do álbum, For Free, feat. Zella Day e Aya's Blood. Acho que é assim que se fala. 4 minutos de música, vamos lá. Piano lindo. Parece aqueles pianos
slept last night in a good hotel. Eu ia falar que parece I aqueles went pianos shopping de today. playlist de músicas relaxantes. Waiting for the walk in green. Não é a Lana. Mas que voz linda. Across the street he stood and he played real good on his clarinet for free. Mas não é a Lana cantando. Uma linda voz dessa cantora. Now me, I Agora é a play Lana. for fortunes, and I'll play if you've got the money, Não tem or uma. if you're a friend to me. Também não sou tua amiga. But the one man band by the quick lunch stand, he's been playing real good for free. Interessante a estrutura da música para um encerramento de álbum. Nobody stopped to hear him on a harmony. Vocais lindos. Lindo, lindo. Lindo encerramento de álbum, gente. Amei. Ela escolheu a dedo essas cantoras. Elas têm vozes lindas. Não conhecia elas, mas amei os vocais. Eu acho que a música é um cover, se eu não tô enganada. É um cover de Johnny Mitchell. Vou pesquisar. Porque aqui no Amazon tá só aparecendo a Johnny Mitchell como creditada. Eu acho que é um cover essa música. Se eu não me engano, a Johnny Mitchell tem uma música chamada For Free. Deixa eu ver aqui. Lana Del Rey. For Free. Ah, sim, é um cover, tá? Não tava enganada. Eu sabia que a Johnny Mitchell tinha uma música chamada For Free. Tá. Eu acho até que é do Blue, do álbum Blue, se eu não tô enganada. Eu amo esse álbum. Se for, é daí que eu conheço essa melodia. Blue Johnny Mitchell. Eu fazendo um monte de pesquisa agora. Tracklist. Eu acho que é daqui. Não, não é daqui. Mas eu já ouvi essa música da Johnny Mitchell em algum lugar. Voltando aqui pro React, eu desvirtuo muitas coisas. Mas a música é linda. É um cover, né? Mas eu acho que se encaixou bem com a Lana e toda a mensagem que ela quis trazer nesse álbum. Ela falou muito, eu falei, né, ao longo do React, sobre como ela falou sobre a fama, sobre coisas simples, né? Ela falou muito do rancho dela. E eu acho que casa bem esse cover no álbum no geral. Eu não sou muito apoiadora de covers, mas eu também não tenho, assim, covers que não mudam muito a música original. Eu gosto quando um cover muda, sabe? Faz alguma alteração pra trazer mais pra vibe da artista. Mas, assim, Lana Del Rey é muito clássica, ela tem um som clássico. Então, acho que se encaixou muito bem. A letra fala sobre. Nesses três versos das três cantoras, né? Da Lana e das duas cantoras, elas falam sobre estarem vivendo a vida delas e tudo, estarem buscando fama, dinheiro, mas no final as coisas que atraem elas são as coisas pequenas, as coisas mais simples, né? Nos três versos elas falam sobre encontrar um homem, né, da música em lugares assim. A Lana fala no verso dela que ela encontrou o cara numa banda, eu acho que é isso, se não tô enganada. Tem que ver a letra. Não, no primeiro verso a cantora fala sobre tá numa rua e daí ela viu um cara na rua, né? Aqueles cantores de rua, quem sabe sabe, né? Viu ele cantando e isso mexeu muito com ela. No verso da Lana, a Lana ela fala bastante
sobre ela toca por fortunas, pelos aplausos finais e tudo. E mas como a banda de um homem só, perto do quiosque de lanches, tem mexido muito com ela e tudo isso. E daí a outra cantora fala, ele tocando seu clarinete na rua de graça, ele no perto do quiosque tocando de graça. E no terceiro verso, né, dessa terceira cantora, ele fala, ela fala sobre um cantor muito bom, canta muito bem e tudo, mas que ele não é apreciado porque ele nunca apareceu na TV. Então ignora a música dele, mas ela, sabe, mostra interesse e tudo e mexe muito com ela. Ela acha que ele toca muito bem de graça e tudo isso. Vocês entenderam, né? É que eu traduzindo não fica bom. Ficou muito melhor em inglês, né? Mas vocês entenderam? Essa é a vibe. É sobre apreciar, é sobre a gente às vezes apreciar cantores que fazem muito sucesso, que lotam shows, tocam nas rádios, estão sempre na TV, e daí do nosso lado tem uma pessoa que canta muito bem, às vezes melhor que muito cantor que faz rios de dinheiro aí, e ele tá fazendo tudo de graça, porque ele simplesmente gosta de fazer isso, é uma coisa que vem no coração dele, enquanto tem artistas aí que fazem puramente por fama, né? Não é. Eu achei muito legal a letra, muito legal, se encaixou muito bem no álbum, mesmo sendo um cover. E é isso, me enrolei muito, né, pra falar só de uma música. Mas é isso, adorei, um ótimo fechamento de álbum. Fiquei até sem voz um pouco. Sobre o álbum, né, o review do Chemistros Over the Culture Club. Nome completo. Eu tô com muita dificuldade de falar ultimamente, gente, mas vocês entenderam. Um nome muito comprido, muito complexo. Mas o que eu achei do álbum? Lindo, maravilhoso. Se tu olha só pra capa do álbum, tu acha que vai vir uma vibe mais country, né, nostálgica, mas o álbum vai pra muitos lugares, principalmente ele foca muito no piano e tem momentos mais acústicos, mas o foco dele mesmo é o piano. Ele é um álbum bem simples, o foco dele é as melodias, é as letras, e tudo nesse álbum é magnífico. Os vocais da Lana maravilhosos, ela indo pra falsetes, que eu gosto muito quando ela vai nisso, e ela aposta bastante nesse álbum, então já amei. É lindo, não tem muito o que dizer, gente. O álbum de Lana Del Rey nunca vai ser uma perda de tempo, é como eu disse do álbum da Lorde, nunca vai ser perda de tempo tu ouvir um álbum da Lana. Realmente lindo, maravilhoso. Por que que eu não ouvi na época que ele lançou, mas antes tarde do que nunca. Um grande destaque. Ele tem tudo pra crescer muito e se tornar um dos meus favoritos da Lana. Porque, como eu falei, eu ouvi tudo até o Norman Rockwell, mas o primeiro álbum da Lana que me pegou foi o Norman, né? E não que os outros não fossem bons e tudo, mas sei lá, faltava alguma coisa, uma conexão, e esse álbum mexeu bastante comigo liricamente, tudo, eu acho muito interessante, principalmente Burning Up Slowly, minha favorita desse álbum, porque principalmente a letra é uma coisa muito simples. Quem não vai se identificar, né? Um término difícil. Quem não vai se identificar? Eu tinha esse problema com a Lana, de achar as letras dela muito metafóricas ou letras muito pessoais dela que eu não conseguia me identificar. Principalmente no Ultraviolence, isso pegou muito pra mim. É o Norman Folk Rockwell. Eu achava que as letras da Lana eram muito metafóricas, muito difíceis de se identificar. E o Norman foi o primeiro que eu consegui me identificar com as letras, me conectar e tudo, com toda a atmosfera do álbum. Antes eu apreciava muito a atmosfera dos álbuns da Lana, que te prendiam muito, mas as letras não me pegavam e o Norman foi o primeiro que me pegou. Aqui no Chemtrails também tem letras que me pegaram muito, que eu me identifiquei bastante, mesmo que eu não tenha vivido aquilo. Eu acho que são letras que, mesmo que tu não tenha vivido, são muito naturais da vida, então no final tu se pega pensativa sobre isso, né? Tu se pega refletindo. É um álbum incrível, acho que tem tudo pra crescer bastante. Eu tô muito pra ouvir o Did You Know There's a Ocean Boulevard, né? Esse nome comprido. Tô muito pra ouvir esse álbum, mas ele é muito longo e não sei se ele é pra mim, mas eu gosto muito de AEW, gosto muito dessa música, muito, uma música de 7 minutos e que eu ouço inteira toda vez que toca. Incrível, só Lana pra fazer isso. É isso, não vou me estender muito porque o vídeo já tá com 1 hora, o bruto do vídeo já tá com 1 hora e 10.
Se gostaram do vídeo, deixe seu like, compartilha com todo mundo, se inscreve no canal se você não é inscrito. Vídeo novo toda quinta-feira, meio-dia em ponto, e às vezes vídeos extras, né? Como tô de férias agora, de faculdade, de tudo, de trabalho, consegui gravar mais vídeos, então tá saindo mais vídeos extras, mas isso não é o normal, então não se acostumem. É isso, um beijão, tchau, e até o próximo vídeo, gente.